I'm back, people. Fort para este último vídeo, ultimate vídeo. Fuck. Piatch. Relax. Bitch. You down. Ah, não tenho nenhuma nova técnica. Bitch. You down. Oh yeah, bitch, you down. You down, bitch. You down. Goodbye. Até a vista, baby. Oh! Safe, John Connor. See ya! You down. Yeah. I'm saving. Oh yeah, man. Okay. Oh my god. My machine gun. Be out. Hey, awesome. Huh? I said, my defense. Ooh, shit. The Psyche. Oh my god. Oh shit. Hey. Puzzle. Oh fuck shit. Going. Ini tak pasal. Ow. Fogo. Shit. Aí. Au. Fuck. Não. Ah, não é. Ah, vai ser. Não precisa das peça. Não. Não precisa nada. Não é. Lento. Ah, fuck shit. Estou por tentativas. Fuck. Fuck. Nivite aqui uma e aqui outra.
I'm a genius, yeah. No, there is. Ah, ya está. Ah, okay, sí. No, no, ay. Au, ay. Esse cara é diferente. Aquí nada. Fucking shit. Me. Redor. Então, redor. As escadas vai. Tem de ser escadas. Então. É o que eu acho. Fucking God. Fuck. I should see ya, guys. Fuck shit. See ya. Fuck.